No começo do ano letivo, muita novidade. Mas nessa escola pública de Ceilândia, no Distrito Federal, pelo menos um conteúdo é o mesmo. Essa é uma ação contra o Aedes aegypti, promovida pelo Ministério da Saúde em parceria com o governo local. Uma lição que os alunos conhecem bem. Pegar os pneus e deixar debaixo de lugares tampados para que não acumule água. Se você tem água parada em um balde ou em qualquer garrafa velha ou em qualquer brinquedo, é só você jogar fora, porque senão vai nascer. Se tiver larva ou pulpa ou ovinho, é só você largar com muita bucha, com muita água e sabão. A conscientização da população para ajudar nessa batalha contra o mosquito é muito importante. Então, que nas nossas casas nós façamos uma inspeção semanal para procurar por água parada, calhas entupidas, pneus, pratinhos de planta. Essa ação é contínua, tem que ser contínua. Evidentemente, na época em que o regime de chuvas está menor, na época da seca, os casos são menos prováveis, mas temos que o ano inteiro ficar atentos para evitar a proliferação do mosquito. A ideia é reforçar a importância da prevenção e do combate ao mosquito, que transmite a dengue, a zika e a chikungunya, junto aos estudantes. Segundo o Ministério da Saúde, todas as ações nesse sentido realizadas pelo governo federal em parceria com estados e municípios, incluindo mobilizações como essa, têm resultado na queda no número de casos de doenças provocadas pelo Aedes aegypti. Segundo o Ministério da Saúde, nos 28 primeiros dias deste ano, houve queda de 90% nos casos prováveis de dengue no país, na comparação com o ano passado. No mesmo período, os casos de chikungunya caíram 75% e o número de casos de zika foi 98% menor. O Ministério lançou a sexta sem mosquito, então toda sexta-feira nós temos uma mobilização no Distrito Federal, nos prédios públicos, nas escolas, nas unidades de saúde. Toda a população precisa nos ajudar, porque esse é um trabalho conjunto. Nós temos feito a nossa parte, mas precisamos que todo mundo junto combata o mosquito. Para essa agente de vigilância ambiental, as crianças conseguem conscientizar as famílias sobre a importância do tema e multiplicar a informação. E para isso, chamar a atenção dos pequenos é fundamental. Eu sou o mosquito da dengue aqui, ó. E vocês têm que fazer tudo, não deixar água parada. Vocês têm que eliminar água parada para não deixar que esse mosquito se prolifere.